Olhei na cara dele e disse assim, ó, vem brigar com quem sabe lutar. E da minha primeira gingada, o Cleito, tela preta, escutei mais nada, só escutava assim, ó, wins, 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 wins. E eu respondia, Jesus, wins, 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 wins. O que tu fizeste, filho? Eu pensei que eu tinha poderes, papai.